tá com dor no joelho, tá com artrite, artrose, reumatismo, seja o que for. Se você está precisando melhorar o seu joelho, esse exercício, esse treino, esse programa aqui foi feito especialmente para você. Aqui nós vamos alongar e fortalecer todos os músculos do joelho sentado na cadeira. Isso mesmo, sem precisar levantar da cadeira você vai conseguir fortalecer o seu joelho. São exercícios fáceis, porém exercícios muito eficientes que vão salvar o seu joelho. Você sabia que quem tem dor no joelho não melhora, acaba podendo ficar até deprimido? É, porque senão você não vai mais conseguir fazer passeios, viagens, porque o joelho está incomodando. Então esse vídeo aqui, eu separei os melhores exercícios para salvar os seus passeios, as suas viagens, para salvar a sua disposição, para salvar o seu joelho. Vamos lá, turma? Nós vamos fazer exercícios de alongamento e de fortalecimento sentado. É lógico, se você tem dor no joelho, é bom você ir no médico, mas a maior parte dos médicos vai recomendar que você faça exercícios apropriados de fortalecimento. E é por isso que eu tô aqui, para te ajudar a fortalecer o seu joelho em casa. Vamos começar com um exercício para lubrificar o joelho, para o joelho produzir o lubrificante natural. Para isso você vai precisar de uma cadeira firme, uma cadeira rígida, assim como essa. Aquelas cadeiras de plástico ou cadeira de barzinho não serve, tá bom? Tem que ser uma cadeira firme. Eu vou virar a cadeira de vez em quando para os lados aqui para que você consiga enxergar melhor o exercício. Mas você não precisa mudar a cadeira de lugar, tá bom? Então vamos começar E também nós vamos precisar de uma toalha de banho, uma toalha como essa. Tem que ser uma toalha de banho, uma toalha comprida, tá bom? Separa aí a tua toalha, a tua cadeira e vamos para a aula. Eu vou virar de lado aqui, mas você pode manter a posição. Eu vou virar de lado para você conseguir enxergar melhor cada um dos movimentos. Alinha a coluna, desencosta aqui a cadeira e começa esticando a perna lá na frente desse jeito. Estica o máximo que você conseguir. Mas ó, não adianta ficar encostado, tem que desencostar e alinhar a coluna. Isso. Chuta lá em cima. Chuta o mais alto que você conseguir. Vamos lá. Muito bem. Mais 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parou. Respira. Solta o ar. Desafio agora. Sobe uma perna, puxa a ponta do pé em direção ao rosto e segura na posição. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Para o outro lado, sobe. Puxa a ponta do pé em direção ao rosto, segura. 10, alinha a coluna. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e volta. Muito bom. Agora encosta aqui para descansar e sobe os dois ao mesmo tempo. Vai puxar a ponta do pé e estender. Continua. Vem. 10, 9, 8. 7, puxa bem, isso, 5, 4, 3, 2, 1. Todos esses exercícios que nós fizemos até agora, eles trabalham a força e o alongamento também, trabalha tudo junto. Agora, você vai afastar suas pernas desse jeito e vai levar uma mão em direção ao chão. Se você conseguir, pode levar as duas. Solta a cabeça lá embaixo. Respira. Solta o ar devagar. De novo, inspira. Solta. Apoia a mão no joelho, apoia a outra e vem subindo devagar. Ótimo! Agora, a gente vai fazer um movimento parecido com esse. Você vai tentar esticar uma perna, pode vir um pouquinho mais para frente na cadeira, tá? Deixar um palmo aqui, ó. Vai tentar esticar uma perna, se ficar um pouquinho flexionada não tem problema. Puxa a ponta do pé para cima, inspira, solta o ar e escorrega a mão lá embaixo. Se você conseguir segurar na ponta do pé, perfeito. Se não, pode pôr aqui no joelho ou no meio da canela. Mas tenta descer o máximo que você conseguir. Desce e mantém. Não é para sentir rasgar o músculo, não. É para sentir alongar. Alongar é diferente de machucar. Inspira. Solta o ar. E desce mais um pouquinho. De novo, inspira. Solta. Volta devagar. Alinha a coluna. Troca. A outra perna estendida. Solta o ar. E desce. Inspira. Solta o ar. Desce mais um pouco. De novo, inspira. Solta o ar. Desce a cabeça lá embaixo. E vem voltando devagar. Alinha a coluna. Entrelaça os dedos. Estica lá em cima. Solta devagar. Isso. Muito bem. Alongamos agora a parte de trás da coxa. Vamos agora fortalecer essa parte de trás da perna. E olha como é simples. Você vai sentar aqui para trás e vai apoiar o seu calcanhar aqui no pé da cadeira. Mas para isso a gente vai usar a toalha. Você vai dobrar ela desse jeito, vai colocar ela na altura do tornozelo aqui, ó. Isso. De uma perna só. E vai fazer força para segurar e espremer essa toalha no pé da cadeira. Inspira. Solta o ar e força, força, força. 10, 9, 8, 7. 6, segura. 5, postura. 4, 3, 2, 1. Troca o lado. Isso. Agora coloca atrás do outro pé. Isso. Encontra a posição. Esmaga a toalha. Força para esmagar a toalha. 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxa. Isso. Dá um chutinho lá pra frente. Encosta lá na cadeira. Ótimo. Tá armando uma tempestade ali. No final do vídeo eu abro a cortina pra gente ver a tempestade. Isso. 3, 2, 1. Mesma coisa, volta para o primeiro pé, força aqui no tornozelo, esmaga, alinha a coluna, postura, 10, força, 9, 8, força, 7, 6, força, 5, 4, 3, 2, 1, descansa. Agora a outra perna, faz força, vai, 10, força, 9, esmaga a toalha, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Ótimo. Chacoalha a perna. Esse exercício fortalece a parte de trás da perna, que é fundamental para você proteger o teu joelho. Você tem que ter força na perna e elasticidade, flexibilidade, mobilidade. Agora, você vai colocar essa toalha no meio do joelho, desse jeito, dobradinha assim. Vai esmagar a toalha, esmagar com os joelhos para fortalecer a parte interna das coxas. Vamos lá? Força. Alinha a coluna. 10, 9, força. 8, força. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Muito bom. Vai ter mais um desse. Vamos mudar um pouquinho esse exercício? Então agora você vai esmagar a toalha e uma perna vai ficar levantada. A gente vai trabalhar a parte interna e a coxa ao mesmo tempo, tá bom? Então, olha só, esmaga a toalha. Nossa, olha só, devia ter dobrado melhor essa toalha aqui, né? Ai, ai, ai. Acho que eu vou precisar de um assistente aqui, né? Ó, esmaga a toalha, isso. Uma perna estende, puxa a ponta do pé, ó, em direção ao rosto, força entre os joelhos. Vai, força, 10, 9, 8, 7, 6, sorria, 5, 4, força, espreme o joelho, 2, 1, aê. A outra perna estende, puxa a ponta do pé, força um joelho contra o outro, isso, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Segura e volta devagar. Isso, muito bem. Agora coloca as mãos lá atrás, abre o peito, dá aquela alongada. Solta o ar. Agora vamos trabalhar toda essa musculatura lateral da coxa. Olha como você vai fazer. Vai pegar a toalha, vai estender, por isso que tem que ser uma toalha de banho, grande, comprida, tá? E vai passar aqui, ó, por detrás do joelho, desse jeito. E aí, você vai cruzar ela aqui na frente, ó, desse jeito, tá? Junta os joelhos, afirma a tua mão aqui em cima. Vou dar um tempo para você fazer. Alinha a coluna. E agora você vai fazer força para abrir os joelhos. Força para fora, tá? Para afastar um joelho para cada lado. Alinha a coluna, respira. Força, força, segura. 10, 9, 8, 7, 6. Segura, abre o peito. Isso, 4, 3, 2, 1. Relaxa o joelho para dentro. Isso. Agora, a gente vai fazer mais uma vez. Você entendeu que o teu joelho vai para fora, só que você não vai deixar. Você vai segurar a toalha, afirmando aqui, para não deixar. Mas a perna vai fazer força e essa força vai fortalecer a musculatura. Prepara. Foi. Abre. Força. 10, 9, 8, força, isso, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Descansa. Muito bom. Respira fundo. Agora você vai fazer a mesma coisa com uma perna estendida. Isso. Ou só vai tirar o pé do chão. Tem duas opções. Ou você tira o pé do chão ou você estende. O quanto você conseguir, tá? E abre essa perna na lateral. Força para abrir essa perna. Só que você não vai conseguir porque a toalha está segurando. Prepara. Foi. Abre. 10, 9, 8, 7, 6. Agora puxa a ponta do pé em direção ao rosto, assim. Isso. 4, 3, 2, 1. Relaxa. Para o outro lado, sobe. Puxa a ponta do pé em direção ao rosto. Abre. 10, 9, 8, força, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, descansa. Muito bom mesmo. Estou muito feliz de estar aqui com vocês. Agora a gente vai fazer os alongamentos principais da aula. E a tempestade está armando ali. Daqui a pouco eu filmo a tempestade para vocês. Ó. Pega a toalha lá na ponta do pé, mas é na pontinha dos dedos. Agora sim você vai encostar e puxar a ponta do pé em direção ao seu rosto. Não é para forçar, não é para sentir dor, muito menos para rasgar o músculo. É para você fazer de um jeito que você sinta o músculo alongar, tá bom? Puxa a ponta do pé, alinha o tronco, respira fundo. Isso. Isso. 5, 4, 3, 2, 1. Troca o outro. Levanta. Puxa a ponta do pé em direção ao seu rosto. Encosta na cadeira. Postura. Respira fundo. Aí, 5, 4, 3, 2, 1. Relaxa. Agora eu vou colocar um exercício que ele é opcional, porque não é todo mundo que vai conseguir fazer, tá? Primeiro que você tem que estar com uma cadeira firme, rígida que nem essa. Cadeira mole não dá. Você vai pro lado aqui da cadeira. Olha aqui, ó. Você vem aqui pro lado da cadeira, tá? Então, ao invés de sentar no meio, você vai sentar no canto da cadeira. Por isso tem que ser uma cadeira firme, tá? E aí, essa perna que tá aqui atrás, você vai buscar e vai levantar desse jeito. Tenta fazer aí. Se não conseguir, não tem problema, porque esse exercício realmente é difícil, tá? Ó, agacha aqui, pega. Pode segurar até na ponta do pé aqui, ó. Abre o peito. Isso, e postura. Isso, se doer o joelho, se forçar, não force além dos seus limites. Puxa a barriga para dentro, alinha a coluna, respira fundo. Abre bem o peito e olha para cima. Ótimo. Troca para o outro lado. Eu vou virar a cadeira aqui para você conseguir enxergar, tá? Mas você fica parado com a cadeira no lugar. Puxa lá. Ó, pode abaixar aqui e buscar. Alinha o tronco. Postura. Respira fundo. Segura. 10, 9, 8, 7, 6. Segura. 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Agora entrelaça os dedos, abre lá em cima. 5, 4, 3, 2, 1. Segura lá atrás, abre. Isso. 5, 4, 3, 2, 1. Ótimo! Turma, se você fizer esse exercício todos os dias, a dor no joelho ela vai diminuir, principalmente porque a maior parte das pessoas que sentem dor no joelho é porque o músculo está fraco ou está encurtado. Pode salvar esse vídeo e fazer todos os dias, porque ele é fácil, ele é seguro, qualquer pessoa pode fazer. Tem pessoas aí que são jovens, mas que estão com o joelho lascado e precisam melhorar. Esse exercício na cadeira vai ajudar. E tem pessoas também que são de mais idade, que têm uma dificuldade de fazer exercício em pé, que também vai ser beneficiado com esses exercícios. Se você já melhorou a sua saúde fazendo aula comigo, escreve nos comentários aqui embaixo, porque eu vou ler e vou ver o quanto esse exercício está ajudando as pessoas. E se você está em dúvida se o exercício vai te ajudar, dá uma olhada nos comentários. Dá uma olhada nos comentários das pessoas que já se beneficiaram com os meus exercícios. Então, se você já melhorou a saúde, melhorou o joelho, melhorou a postura, diminuiu as dores, emagreceu, escreve aqui nos comentários. E se você é novo por aqui, leia os comentários, se inspire, se motive com o resultado real das pessoas que seguem as minhas orientações. Dá uma olhada nos comentários. Enquanto isso, eu vou mostrar para você a tempestade que está armando aqui, ó. Olha só, vamos ver? Deixa eu ver aqui na sacada. Vamos ver se vai dar certo. Caramba! Dá uma olhada aqui, ó. Fechou o tempo, turma. Fechou o tempo, olha só. Nossa, começou a chuva. Lascou tudo. Chega de filmar então. Chega de filmar. Tchau!